Olá, estamos com você mais um momento. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje Deus tem uma palavra para o teu coração e para o meu coração também. Ela está em Colossenses, no capítulo 3, do versículo 12 ao versículo 16. Serão momentos de meditações sobre esta passagem que hoje, com certeza, o Espírito Santo vai falar aos nossos corações. Eu louvo a Deus pela parceria que o Ministério Abrindo a Bíblia tem com a Nelly Modas. E hoje estou aqui vestida com o lindo vestido da Nelly Modas. E você pode conhecer um pouquinho melhor esta loja. Está aí na tua tela o número de contato da proprietária, que é a Nelly. Está aí 9136-3082. É o telefone para o contato. Eu quero nesse momento também agradecer a Nelly e enviar um abraço para ela e agradecer a ela por esse momento aonde nós estamos aqui sendo abençoados por ela. Nós agradecemos a Deus também, louvamos a Deus pela Yadã. E esse programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Louvamos a Deus por esta igreja atuante, essa igreja que abençoa muitas vidas. E também pela Faculdade Boas Novas. Louvamos a Deus pela faculdade, está aí na tua tela o contato, os números e também o site que você poderá acessar para conhecer melhor os cursos e conhecer melhor também tudo que está acontecendo. Louvamos a Deus também pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Louvamos a Deus por você que é hoje semeador conosco. Louvamos a Deus pela tua vida, pela tua semeadura aqui neste solo fértil, que é a Boas Novas. Louvamos a Deus porque você está conosco, semeando aqui todos os dias, garantindo que esta palavra venha chegar a muitas vidas. Amém? Nós louvamos a Deus por você. E nós agora também queremos dizer para você que tem um número aí na tua tela. E esse número é para você ligar para nós. Ligue para nós agora, nós estaremos orando com você no final do programa, tá bom? Não espere até o final não, ligue já agora para a gente fazer essa oração no final do nosso programa. Nós iremos agora para um breve intervalo, mas a gente volta daqui a pouco mais com você, voltando com a palavra de Deus, tá bom? Ligue para esse número, porque nós vamos orar com você no final do programa, tá bom? Colossenses capítulo 3, do versículo 12 ao versículo 16, é o nosso estudo de hoje. Eu aguardo você daqui a pouco mais comigo. Pensamos de volta com você, eu estava aqui olhando no aplicativo aqui, olhando também, claro, para a nossa página, com os pedidos que nós estaremos orando com você no final do programa. Tem muitas pessoas que estão ligadas aqui através da página do Abrindo a Bíblia. Eu gostaria também de mencioná-las e dizer que nós estaremos orando pelas causas que estão sendo apresentadas. Mães que estão orando pelos seus filhos. Posso até dizer o nome de alguns deles, um deles é o Daniel. Nós estaremos orando com você, mãe, pela vida do teu filho, orando também pela vida do Pedro Paulo, também, que está pedindo para Deus abençoá-lo com uma porta de emprego, e muitos mais outros queridos irmãos, irmãs, que estão com causas de saúde, portas de emprego, libertação, e nós não queremos deixar de lado, tá bom? Nós queremos dizer que a gente ora por você e ora para que Deus venha fazer um milagre na sua vida. Nós vamos nesse momento agora abrir as nossas Bíblias numa passagem que nós já falamos aqui no Ministério Abrindo a Bíblia.
uma mensagem que eu gosto muito de falar quando estou me direcionando aos casais, quando estou falando com lares, com famílias. É uma passagem que a gente às vezes confunde um pouco ela. Eu vou dizer por quê. Primeiramente eu vou ler esta passagem que está em Colossenses, no capítulo 3, começando com o versículo 12. Eu gostaria que você me acompanhasse nessa leitura, se você tem uma Bíblia. Se você tiver, vai ser bom você poder abrir ela para você me acompanhar aqui nesta leitura que diz assim para você e para mim, em Colossenses capítulo 3, versículo 12, começando com o primeiro versículo. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de ternos afetos, de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão e longanimidade. Olha só que forte. Suportando-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente, caso alguém tenha motivo de queixa contra o outro. Assim como o Senhor vos perdoou, assim também perdoai-vos. Mas acima de tudo isto esteja, porém, o amor, que é o vínculo da perfeição. Seja a paz de Cristo o árbitro em vosso coração, a qual também fostes chamados em um só corpo, e sedes agradecidos. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Instruí-vos e aconselhai-vos mutuamente em toda a sabedoria, louvando a Deus com salmos e hinos e cânticos espirituais, com gratidão em vosso coração. Essa palavra é muito forte. Primeira coisa que eu gostaria de dizer para você, que nós começamos agora a falar no comecinho aqui na introdução, que muitas pessoas confundem um pouco esta passagem, e quando elas falam aqui sobre os irmãos, né, revesti-vos, pois, irmãos, de afetos, de misericórdia. As pessoas acham que esse versículo deve ser vivido no contexto de uma igreja, com os irmãos, para sermos amáveis com os irmãos, misericordiosos, pacientes, bondosos, perdoadores, longânimos. Aqui está falando sendo manso, humilde, cheio de bondade, suportando aquele irmão, aquela irmã. Muitas pessoas acham que esse contexto aqui, Paulo está falando dos irmãos que estão se agrupando numa congregação. Mas não é. Não é só para ser vivido no contexto de uma igreja, porque é fácil ser bondoso, misericordioso, de ser essa pessoa num ambiente que não seja o ambiente familiar. O ambiente da igreja, onde você se desloca da tua casa, onde você, às vezes, pode até fazer um teatro, pode até ser bom por alguns momentos, pode até ser pacífico, pode ser amável, pode ser diferente. Mas não é nesse contexto que o apóstolo Paulo está aplicando essas palavras. Ele está falando para nós, que moramos e vivemos em família, que estamos numa sala, numa copa, em um momento, quem sabe, no quarto, ou na varanda, ou na nossa casa, no nosso lar, num relacionamento com filhos, com a esposa, com o esposo, com a nora, com a sogra, com o genro, com a cunhada, com a avó, com os cunhados, com a família. Então aí pega, parece um tom diferente. E o apóstolo Paulo está falando no seio dos irmãos, não só daqueles em Cristo, mas os irmãos de carne mesmo, a família dos nossos que são mais próximos de nós. Eu gosto sempre de dizer um pensamento que o pastor Cláudio Freidson, lá da Argentina, da Igreja Rei dos Reis, diz que o verdadeiro cristão
primeiramente é cristão na sua casa, na sua família, no seu lar. Ali é a prova, ali é o teste. Ali ele vai ver mesmo se ele é verdadeiramente um cristão. Ali que ele vai ter que passar o teste. É no seu lar, com os seus. Então essa passagem é para esse momento. É para viver em harmonia. E aqui ele está dizendo, uma receita que nós precisamos entender, que nós precisamos obedecer para sermos pessoas vitoriosas. Às vezes a gente acha que a vitória, ela vem na oração, ela vem na oração. Mas ela vem também através de atitudes de obediência a Deus. Tem pessoas que agem de uma maneira contrária à palavra. Age de uma maneira alienada ao que a Bíblia diz. Não seguem o que a Bíblia fala, não oram, não buscam, não leem, não obedecem. Aí querem orar e pedir a Deus um milagre. Deus, muda o meu casamento, muda o meu lar, me faça mais amável, faz assim na vida dos meus filhos, o meu marido, que ele seja mais amável, os meu genro, a minha nora, o meu sobrinho. Ah, Senhor, faz uma obra. Mas a gente vive de uma maneira desobediente o que a Bíblia está dizendo. Então é isso que Deus está falando conosco hoje. Sim, Deus responde a nossa oração. Deus quer mudar a nossa vida. Mudar, quem sabe, até o nosso foco, o nosso pensamento, mudar a nossa história, mudar, sabe, problemas e solucioná-los. Mas a gente não pode deixar tudo como se fosse tudo uma questão de oração. Temos que ter a parcela que é nossa de vivência diante de Deus. E essa palavra aqui é para eu viver no meu dia a dia. Porque eu posso pedir por uma transformação e milagre, mas eu tenho que cooperar também e fazer a minha parte. Eu sou parte do milagre. Se eu estou querendo restauração, eu tenho que agir de maneira que haja restauração. Eu estou pedindo um milagre da restauração para o meu lar. Eu vou lá e choro e oro, mas eu ajo de uma maneira impaciente, ajo de uma maneira orgulhosa, ajo de uma maneira não bondosa. Do que adianta? Do que adianta eu estar orando e jejuando para Deus transformar, se as minhas atitudes não promovem transformação? E é isso que Deus está falando conosco aqui, através da sua palavra. E Deus não está dizendo para você parar de orar, não. Continue orando, continue buscando, continue intercedendo, continue jejuando, continue louvando. Mas contanto que você faça isso em sintonia com o que a Bíblia diz. Porque não adianta só você orar e jejuar e ignorar a Bíblia. Orar e jejuar e não viver o que a Bíblia está dizendo para viver. Daí não adianta. Você está batendo, apunhalando ali uma pedra. E é difícil você quebrar a pedra apunhalando ela. Então nós temos que entender que esta passagem, que Deus está falando conosco hoje, é uma passagem para a gente viver ela nos nossos relacionamentos. E vamos começar a dizer o que a gente tem que fazer. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus. Aqui são os santos, aqueles que conhecem a Jesus. Você que vai para a igreja, que busca a Deus, que está aqui ligado todo dia no ministério abrindo a Bíblia, que ama a palavra, que busca a Deus, Deus está falando, revestir, tenha sobre você mesmo, reveste santos e amados, sabe, de ternos afetos de misericórdia. Misericórdia pelo teu esposo, misericórdia pelos teus filhos, misericórdia na vida dos teus parentes, dos teus familiares, daqueles que estão mais próximos a ti. Porque às vezes a gente quer sentir misericórdia dos irmãozinhos que estão lá na África, lá na Índia, sim, eles são dignos, ali está uma igreja perseguida, sabe, ali nos países que estão sendo perseguidos por causa do evangelho, na Síria, e a gente tem que orar por eles. Mas não é só você sentir misericórdia para aqueles que estão distantes.
é ser misericordioso com aqueles que estão próximos de você e de mim. Esses é que são os mais importantes. Mas a gente ora por todo mundo, menos por aqueles que são mais próximos. Se importa, é paciente com os que estão de longe. E a impaciência vai para aqueles que estão perto. Misericórdia é para ser vivido entre quatro paredes. Misericórdia da pessoa que está na tua família, daquele parente que está em drogas, daquele que está longe de Deus, daquele que está vivendo um estilo de vida pecaminoso, aquele é digno da tua misericórdia. E Deus está falando conosco hoje. Ele está dizendo para nós hoje, oh, que coisa linda, revesti Raquel, como eleita de Deus, você santa e amada, você Sueli, você Graça, você Nazaré, você Conceição, você Maria, você que está aí ouvindo esta palavra, Deus está falando, reveste desse ternos afeto de misericórdia, de bondade, de humildade, sendo misericordioso, bondoso com aqueles que estão próximo de ti, que carecem da tua bondade, da tua misericórdia. Misericórdia. E é isso que Deus quer para nós. Não para aqueles que estão só longe, naqueles desconhecidos, mas aqueles que às vezes pisam no nosso calo, daqueles que nos ferem com palavras, daqueles que às vezes nos tiram do sério. É esses, aqueles que convivem conosco. Não só aqueles que estão na casa do Senhor, que você vê na quinta-feira, ou no domingo, ou no sábado, ou em outro momento, não. É aquele que você vê todos os dias, que às vezes te fere, que não te reconhece, que muitas vezes não te valoriza. É para esse que a nossa misericórdia deve ser estendida. É para esse que a nossa bondade deve ser demonstrada e vivida. Isso é obedecer a Bíblia. Isso é obedecer a Deus. E aí as tuas respostas também serão ouvidas, respondidas. Os teus pedidos de oração, terão respostas. Porque a gente só quer orar e pedir resposta. Viver, a gente tem dificuldade. E a vida do crente, daquele que serve a Deus, não é só ficar orando, é viver o que Deus tem para nós vivermos. E hoje Deus quer que a gente viva uma vida no seio da nossa família, em misericórdia por aqueles que não pensam como nós, que não agem como nós, que estão mais fracos do que nós, que estão carecendo da graça e da misericórdia de Deus. Mas essa misericórdia vem via a nossa vida. A gente fala para Deus, ah Deus, tem misericórdia do meu filho, tem misericórdia do meu marido, tem misericórdia daquela pessoa na minha família. Essa misericórdia vai ser vivida na nossa vida. Deus vai fazer via nós. Nós somos o canal que Deus vai usar para ser demonstrado a misericórdia e a bondade de Deus naquela vida. É isso que Deus está falando aqui. Vou ler de novo. Não é minha palavra, é a palavra do Senhor. Não estou abrindo o meu diário, estou abrindo a Bíblia. Abrindo o que Deus tem para nós. Ele fala, revesti-vos como eleitos de Deus, santos e amados, com ternos afetos de misericórdia. Não haja em misericórdia forçado, porque eu tenho que ser bom. Eu tenho, não, com ternos afetos, com amor, com carinho, com misericórdia, com bondade. Está preparado para o próximo? Com humildade. Às vezes é tão difícil ser humilde com pessoas que nos ferem. Abaixar a crista, ser perdoador, ser amável com alguém que não te entende. É fácil ser assim com o irmão que está longe, que você vê uma vez por semana, lá na tua igreja. Ser humilde com ele é fácil. Ser misericordioso, ser, sabe, aqui a palavra em humildade, sabe, tirar aquele orgulho do teu coração. É fácil com pessoas que a gente tem pouco convívio. Mas eu estou falando aqui do convívio constante e diário. Do momento que a gente está junto ali,
junto com aquela pessoa 24 horas. Quem sabe é o teu esposo, quem sabe é a tua esposa, quem sabe é um filho que esteja num caminho complicado. Qual é esse caminho complicado? Pode ser drogas, pode ser um vício, pode ser um relacionamento ilícito, pode ser uma falta de emprego, ele está ali ocioso, e você fica perturbado e fica nervoso. Mas Deus está falando conosco. E com estes que nós precisamos ser humildes, ter humildade e não exercer, sabe, uma atitude de orgulho, de ter orgulho e dizer, por que que você não é assim? Por que que você não faz assim? Por que que você não muda dessa maneira? Sabe quem muda as pessoas? É Deus. Sabe como? Através do nosso louvor, da nossa adoração e da nossa oração. Mas é Deus que faz. Enquanto Deus está agindo e Ele não faz ou tem o tempo dEle para fazer, eu não vou mudar aquela pessoa. Eu vou agir em bondade, misericórdia e graça para com aquela pessoa. É a palavra de Deus. E Deus está falando hoje para mim e para você. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, de ternos afetos, de misericórdia. Misericórdia com amor. Não porque você tem que ser bom, e ah, tá bom, você é misericordioso, tá bom, toma aqui, pega isso, faz assim. Não, misericórdia é demonstrável através de atitudes de bondade, de humildade, de mansidão. Sabe, a mansidão é algo tão tremendo porque é o caráter de Jesus. Todas essas palavras aqui são frutos do Espírito Santo. São frutos do caráter de Cristo. Ele é manso e ele é humilde de coração. A mansidão é tão necessária nos nossos relacionamentos. Sabe, a gente tem uma opção de escolha. Quem sabe a vida tem nos dado um relacionamento com uma pessoa que tem nos ferido, que tem aprontado, que tem traído tua confiança, que tem ferido os teus valores e princípios. E aí você fala, mas eu tenho o direito de estar assim. Eu tenho o direito de estar com raiva. Porque essa pessoa, muitas vezes, nem se arrepende, não tem uma atitude que promove esse sentimento de bondade, que promove esse sentimento de humildade, que promove esse sentimento de longanimidade. A Bíblia não está falando se promove ou não. A Bíblia está dizendo se a pessoa merece ou não, se ela te pediu perdão ou não, se ela é complicada ou descomplicada ou não. A Bíblia está falando disso. Ela está falando de uma atitude minha que eu tenho opção de obedecer essa palavra. Independente de como as pessoas reajam a mim, de como elas sejam. Ah, eu vou ser só longânima e boazinha, misericordiosa e humilde com aquele que é comigo, com aquele que merece. Essas atitudes. A Bíblia não fala isso. Se ele merece ou não merece. E possivelmente eu diria que 90% dos casos a pessoa não merece. Não é bondosa. Não é paciente. Não é longânima com você. Mas isso não vai impedir você de obedecer a Deus. E a gente tem escolha. Vou contar uma coisa para você. Não pense que eu sou uma santa porque eu não sou. Santo só tem um, Deus. Eu também tenho dilemas. Às vezes as pessoas me ferem. E qual é a minha reação carnal, normal, da Raquel? É querer também, de uma certa maneira, ferir aquela pessoa. Ou vê-la ferida, ou falar, olha, tá vendo, fez comigo, vai colher também. Mas essa atitude não vai promover alegria no meu coração. Não vai promover paz no meu interior. Não vai promover satisfação de viver. Ela vai me roubar da minha alegria, roubar a minha paz, roubar a minha satisfação de vida. Vai roubar muita coisa boa aqui dentro, porque eu estou procurando fazer o troca. Fez assim, vai receber. Não vou mostrar amor porque não recebo. Não vou ser misericordioso porque não é comigo. Não vou me humilhar porque orgulhoso não se humilha. Se for por aí, irmãos,
nós nunca teremos restauração e cura nos nossos lares e na nossa família. Nós temos que ser obedientes, mesmo quando machuca e quando dói. Aí é um preço, aí é uma obediência. Obediente quando a coisa pega, quando a gente não está com vontade, quando custa algo para nós obedecer. Quando custa algo para nós ser misericordioso, ser amável, ser manso. No meio de um conflito familiar, lá vem a mansidão para desmontar aquele atrito, desmontar aquilo que Satanás quer fazer, tipo assim, criar um trono, sabe, de muvuca, de confusão, de disse-me-disse, de desavença, de descontentamento. Um espírito de contencioso, essa é a palavra. Contencioso, ah, pisou no meu calo, ah, fez isso. Satanás ama pessoas contenciosas, não é que ele ama, ele promove esse sentimento. Mas sabe o que vai desmontar isso? É a tua e a minha obediência, porque eu tenho opção de obedecer. Eu tenho opção de ser feliz. E quando eu obedeço a Bíblia, eu sou feliz. Quando eu obedeço o que Deus diz para mim, mesmo que custe um preço, que eu vou ter que engolir sapo, ter que me, sabe, às vezes me humilhar, porque aqui está falando de humildade, vestir com afetos, sabe, de misericórdia, de humildade. Humildade não é uma coisa fácil ser humilde. Eu tenho que abrir mão dos meus direitos, às vezes, aquilo que eu acho, do que eu quero fazer. Porque o que eu quero fazer, quem sabe, é me vingar daquele que fez algo contra mim. Mas Deus está falando para mim algo diferente. E o que Deus tem para nós é diferente do que o mundo tem. O mundo é, fez, faz de volta. Foi mal, age mal. Tem mães que falam, dê um tapa em você, vai lá e dê tapa na criança. Isso não é o caminho bíblico e correto. O caminho bíblico é este. Revestivos de entranhas, de ternos afetos de misericórdia, né, algumas versões falam de entranháveis, né, afetos, de humildade, de mansidão, de longanimidade, de paciência. Longanimidade é ser paciente. Deus está falando comigo, com você hoje. Ser paciente com as pessoas que não merecem a nossa paciência, que não merecem o nosso carinho, que não merecem ser pacientes com eles. É esses que Deus está pedindo para você e para mim. Ah, mas eu não posso ser paciente, porque aquela pessoa nunca foi comigo, nunca mostrou um carinho para mim. É o que a Bíblia diz. Olha que forte. Humildes, humildade, mansidão, longanimidade, paciência com aquele que é mais fraco que você, com aquele que pecou, com aquele que errou, com aquele que peca, com aquele que erra, com aquele que transgride, com aquele que está fraco. E você fala, não, mas eu sou forte, todo mundo tem que ser igual eu. Você não é o termômetro do mundo, querido. Não meça a tua vida e fala, eu sou assim, todo mundo tem que ser assim. Isso não foi igual eu? Não é assim, queridos. Jesus fala, aquele que é mais fraco, a gente tem que ter paciência com ele, tem que ajudar ele, tem que amparar ele. E cuidado, você que pensa estar forte, que está de pé, para que você não caia. Então a Bíblia está dizendo para nós o que Deus quer para nós hoje. Em vez de ficar só orando e pedindo mudança, a mudança vai vir via minhas atitudes. Eu vou promover a mudança, não eu. Deus em mim, com essas atitudes de afeto, de misericórdia, com essa atitude de bondade, com essa atitude de mansidão, com essa atitude de paciência com aqueles que estão à minha volta, que são o caráter de Deus sendo vivido na minha vida, no dia a dia, na minha família. É o que Deus quer para nós. Não adianta nada você ficar jejuando e orando e ser impaciente. Jejuar e orar e não ser misericordioso. Jejuar e orar e não ser humilde. Jejuar e orar e querer ser impaciente. É uma contradição.
E a Bíblia não é contraditória. A Bíblia é clara. Contraditório somos nós. Não podemos pôr a culpa em Deus. É porque Deus... Não, é porque eu não estou obedecendo essa palavra. Eu não estou sendo coerente com ela. Estou sendo incoerente. Oro, jejuo, mas não vivo o que a Bíblia diz para me viver. E é isso que Deus tem para nós hoje. Está forte a palavra. Para mim também. Porque eu sei, como você, na carne, o que, que é ser agredido. No sentido assim, não na carne, mas no sentimento, quem sabe, de uma afronta, de coisas que ferem. E a gente tem que entender que mesmo tudo isso acontecendo, precisamos viver o que Deus pede de nós para vivermos. Isso é servir Deus. Isso é pegar a tua cruz todo dia e seguir Jesus. A gente fala, ah, Jesus, eu quero te seguir todo dia. Ele fala, então pega a tua cruz. Você quer tomar a nossa cruz. É ser bom, quando a gente não quer ser bom. É viver o que Deus quer que a gente viva. Palavra de Deus hoje. A gente vai para o intervalo agora. Mas tem mais, porque a gente só está aqui no versículo 12. Vamos entrar no 13, 14, 15, 16, no próximo bloco. Te aguardo, daqui a pouco mais eu volto com você. Glória a Deus pela palavra dele, eu louvo a Deus pela palavra dele. Deus não brinca em serviço, Deus fala conosco, Deus nos corrige, Deus nos coloca palavras assim hoje para nos ajudar. Deus não é contra nós, Deus é por nós. E se a gente obedecesse a palavra dele, teríamos tanto mais sucesso, tanto mais alegria, tanta mais paz, tanto mais contentamento, muito mais solução na nossa vida. Às vezes a gente não tem solução, sabe por quê? Porque a gente não obedece a palavra. Se nós vivêssemos em obediência à palavra, teríamos muito mais solução, mais sucesso, mais vitória. A gente quer viver com vitória, viver bem, mas a parte da Bíblia não funciona, não vai acontecer. A nossa vitória, o nosso bem-estar com os outros e com Deus vai estar quando nós obedecemos a Bíblia, a palavra de Deus. Aqui está o norte, aqui está o mapa da mina. O mapa da nossa vitória, o livro da nossa vitória, Bíblia. E às vezes a gente erra bem feio, e erra o caminho, erra as atitudes. E a gente não sabe por quê. Ué, porque a gente não está obedecendo o que Deus diz para nós fazermos. Muito simples, só que a gente não percebe isso. Esses dias eu estava com uma atitude tão ruim no meu coração, triste, magoada, ferida, querendo revidar, magoar, e Deus falou, você pode escolher o caminho da mágoa, do ferir, você nunca vai ser feliz assim. Ou você pode quebrantar teu coração, pedir perdão, perdoar e ser feliz. Deus me deu essa escolha. E basicamente falou nesses termos comigo. Que eu podia ficar lá, chateada, pensando, remoendo, magoada. E aquela mágoa ficando pior, porque ela vai criando uma ferida. E ela vai começando a ter aquela gangrena, aquele pus em volta, vai ficando pior. E aí a pessoa vai ficando mais chateada. Aí um chama o outro, porque a mágoa chama o ressentimento, que vai chamar a amargura, que vai chamar o ódio. Daqui a pouco você está lá com um poço de amargura e de rancor. E Deus falou, você tem opção. Você pode continuar desse jeito. E ser infeliz. Mas você pode mudar o teu coração, as tuas atitudes, quebrantando o teu coração e exercendo daquilo que é bíblico, daquilo que se chama-se perdão. Perdoar. Relevar. E aqui é o que diz para nós. Vamos repetir de novo o que Deus está falando conosco? Revesti-vos, pois, eleitos de Deus, como santos e amados, de ternos afetos de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão, de longanimidade, de paciência, suportando-vos uns aos outros. É isso que Deus está falando. Suportando-vos uns aos outros,
Perdoai-vos mutuamente, caso alguém tenha motivo de queixa. Assim como Deus te perdoou, você deve perdoar aquela pessoa. Mesmo que aquela pessoa não te pediu perdão, como você quisesse que ela tivesse pedido. Tipo assim, mas ela não me pediu perdão como eu gostaria que fosse pedido. Isso não justifica a tua falta de perdão. Nada justifica. Mesmo que aquela pessoa não tenha se arrependido, mesmo que ela não te pediu perdão, mesmo que ela pareça não estar arrependida, mesmo que ela continue sendo antipática, difícil, orgulhosa, você vai obedecer e vai perdoar. É o que diz a Bíblia, suportando-vos uns aos outros, suportando aquela pessoa que não pensa como você, que não age como você, que não lê a Bíblia como você, que não entende como você, que não ama como você, que pensa diferente como você. Não, porque para eu me dar bem, tem que pensar como eu, ser como eu e fazer como eu. Isso não existe, querido. Em que planeta que você está? As pessoas são diferentes. Nós somos diferentes. Desculpa falar isso. Ninguém é robô. Então, você só vai ser feliz com alguém que pensa como você. Boa sorte. Porque, geralmente, os opostos se atraem. E não estou falando só de casamento, não estou falando de convivência com as pessoas que Deus coloca na tua vida. Da tua nora, do teu genro. É, das pessoas com que você está se relacionando. Dos teus tios, tias, a gente não escolhe essas pessoas. Elas são parte da nossa família. Dos cunhados, cunhadas, da mãe, do pai, da avó. Então, Deus está falando, exerça suportando uns aos, suportando-vos uns aos outros, perdoai-vos uns aos outros, porque vai ter momento que a gente vai ter que exercer perdão, e esse momento é constante, porque na família não existe lugar que a gente tem que praticar mais o perdão do que no convívio daquelas pessoas que estão mais próximas de nós, porque quando alguém de longe fere, nem quase que fere, quando alguém faz uma coisa contra você, né? Para você exercer perdão, é fácil. Porque quase que não fere, né? Aquela pessoa tão longe. Não dói tanto. Mas quando alguém do teu convívio, que você tem proximidade, que você tem intimidade, comunhão, aquela pessoa te feriu, dói mais. Daí tem que exercer o perdão. Constantemente, diariamente. E Deus fala com você e para mim, assim como o Senhor vos perdoou. Como é que você estava quando Deus te perdoou? Estava lá implorando, estando tão contrito, nem sempre. Quando Jesus morreu por nós naquela cruz, ninguém estava pedindo perdão para Ele. Ele nos perdoou, Ele morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Então, às vezes a gente quer que as pessoas se prostem para nós e se implorem o nosso perdão. A gente não faz isso muitas vezes com Deus. Então nós temos que pedir perdão a Deus também. Ser contritos, quebrantados diante de Deus. Ter humildade. E Deus quer isso para cada um de nós. Nos nossos relacionamentos. Para que nós venhamos viver o que Deus deseja que nós vivamos. Porque nossa vida não é só falar. Nossa vida é viver. Não adianta você falar uma coisa e viver outra. O discurso é muito bonito, mas a prática é o que conta. Viver suportando um ao outro, sendo amável um com o outro, perdoando um ao outro. Mas acima de tudo isso, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. O amor que alimenta essa bondade. É o amor que vai fazer você se humilhar. É o amor que vai alimentar a mansidão, a longanimidade, vai suportar, você vai poder perdoar. Porque é interessante isso, quando você olha para 1 Coríntios 13, você vê aqui uma comparação nítida do que está escrito aqui em Colossenses 3. São os frutos do Espírito Santo. Qual é o primeiro fruto que é mencionado? O amor. Depois vem a paz, depois vem a alegria, depois vem a paciência, a longanimidade, vem depois o domínio próprio, vem a mansidão, vem a benignidade. Vem todos os outros, mas começa com o amor. Tem um autor que fala de um comentário que ele é o mais importante que os outros vão seguindo, vão se alimentando dele.
Eu não duvidaria. É o que alguém diz, não é o que a Bíblia. A Bíblia só fala na ordem, então não estou inventando coisa aqui. Mas eu estou toda aqui, dando aqui uma estudada e analisando que é interessante. Porque aqui está falando, acima de tudo isso que foi falado, de ser longânimo, de suportar, de ser humilde, de se humilhar, de perdoar, de tudo isso esteja o amor. É interessante que o amor é demonstrável. E o amor tudo suporta, tudo crê, tudo acredita, tudo espera. Esses não são momentos fáceis. Suportar, esperar, isso demonstra que é uma adversidade, porque na espera, no suportar algo, isso significa dificuldade. É aí que o amor tem que estar presente. É no meio do sufoco, no meio da dificuldade, no meio dos problemas aonde o mal quer atingir, o mal quer imperar. Aí o amor tem que ser forte, é nesse momento. Não quando tudo está bem, está tudo ótimo. É fácil ter amor e amar quando vai tudo mil maravilhas. Mas esse amor divino, o amor que Deus está falando aqui, é quando o caldo engrossa. É quando requer que você tenha que suportar uma pessoa ou suportar uma situação. É quando requer que você tenha que esperar uma situação, esperar uma atitude ser mudada, esperar algo acontecer. Aí é que a gente é testado. É aí que o amor tem que estar dentro de nós. Por isso que ele está falando aqui. Acima de tudo, seja o amor, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Seja a paz de Cristo o árbitro nos vossos corações. A paz. Olha interessante a palavra que ele usa. Não estou falando do amor, não estou falando da misericórdia, está falando paz. Porque se a gente não tiver paz em meio a tudo isso, tudo vai desandar. Nós temos que fazer morrer essa atitude, esse espírito contencioso que há em nós. Mexeu comigo, opa, sou pavio curto, opa, pisou no meu calinho. O quê? Não fez assim, não faz assim. Nós temos que vigiar essa atitude contenciosa que há dentro de nós. Uma atitude que briga facilmente, que exige os direitos facilmente, que encara as pessoas, que promove discussões. Esse é um espírito contencioso. E a Bíblia está falando aqui para nós, para mim e para você, para nós. Acima de tudo isso, Raquel, de tudo isso, Solange, de tudo isso, João, Raimundo, Pedro, José, Paulo, Francisca, de tudo isso, esteja o amor e a paz de Jesus Cristo, seja o árbitro no vosso coração. Também foste chamados em um só corpo, sede agradecidos. Habite ricamente dentro de vós a palavra de Cristo. Essa palavra, para funcionar, tem que estar dentro de mim. Tem que fazer parte do meu caráter, parte das minhas atitudes, das minhas ações. Tem que estar habitando constantemente dentro de mim. Para que eu venha ser essa pessoa que Deus quer que eu seja. Não é na minha força, não é na minha luz própria, é na minha obediência a esta palavra. Mas para obedecê-la, ela tem que estar dentro de mim também. Eu tenho que ler ela, acatar, viver e tê-la como uma regra de vida. Para eu pautar, para eu construir, sabe, os meus valores estão aqui, a minha vida está aqui, na obediência à palavra de Deus. Que palavra tremenda hoje, Deus está falando comigo e com você. É uma escolha. Você pode fechar essa Bíblia e não obedecê-la. É você que escolhe. Ou você pode abrir ela e falar, isso aqui é para mim. Eu preciso viver tudo isso. Eu preciso. Eu preciso ser mais amável, mais humilde, mais manso, mais longânimo, paciente, mais misericordioso, mais bondoso. Preciso, sabe, suportar mais as pessoas, perdoá-las como
Jesus perdoa elas, eu preciso, sabe, deste amor mais evidente, desta paz, e eu preciso que essa palavra habite em mim ricamente. Melhor coisa é a gente reconhecer que a gente precisa de Deus. No reconhecimento haverá cura, haverá possibilidade de restauração e possibilidade de vitória. Tudo começa quando a gente obedece à palavra. Obrigado, Senhor, pela tua palavra hoje. Obrigado, Senhor Jesus, pela tua palavra hoje. É a palavra de Deus. E Ele quer que ela seja hoje assimilada, colocada dentro do meu coração para eu viver ela. Não somente ouvi-la, mas vivê-la. É isso que vale a pena. É isso que nós precisamos fazer. Nós, eu, você, você e eu. Essa palavra para mim hoje também. Para todos. Amém? Palavra de Deus. A gente vai rapidamente agora para o nosso intervalo, porque a gente vai voltar orando com você. Daqui a pouco mais, nós vamos voltar em oração. Estamos de volta com você nesse momento, nós vamos orar pela restituição do casamento de Antônio Carlos e Gilvanete, Campo Grande, Rio de Janeiro, saiu de casa, vive com uma outra pessoa. Vamos orar por este lar, orar também, continuar orando pelo Mateus, que é filho da Levita adoradora, a pastora Eishla, que ele está internado na CTI. Vamos orar, tenho orado ontem, hoje, de manhã. A gente vai continuar orando por ele, orar pelo Edicarlo, também o esposo da Creuzarina, que precisa de restauração e libertação. Ele saiu de casa também. Vamos orar para Jesus trazer de volta esses maridos. Trazer o marido da Gilvanete, da Creuzarina. Vamos orar pela saúde e também pela recuperação da vida de Santana e também das suas netas, que estão aqui sempre em contenda, em brigas. Vamos orar pela Marise, pela sua filha Esther, que vai passar por uma cirurgia. Orar pela libertação do Ronald, ele é usuário de drogas. Nós cremos que Deus pode libertar o Ronald, libertar também e abençoar o Orleans com uma porta de emprego, a Neide, pela cura de uma cirurgia que ela vai fazer. Vamos orar que vai dar tudo certo. Rito de Cássia, porta de emprego, libertação, também pelo grupo de oração que ela tem, casa de Davi. Nancy, pela sua saúde, também pela vida do Tiago Miranda, por uma viagem que ele vai fazer. Vamos orar por esta família. Elisete Reis, pela vida de Elisete, Emile, Elisandra, libertação e também portas abertas para esta família. Vamos orar também pela Mari, que o Senhor venha abrir portas também e venha dar libertação para suas causas. Hoje está aniversariando também a Emily, não estou entendendo aqui o nome bem, mas ela está aniversariando. Nós vamos orar também pelas pessoas que estão ligando para nós aqui através do aplicativo ou através da nossa página. E o Mar Ribeiro, na realidade quem pede oração é a Marcela Freitas, que pede oração, também a Raquel Lacerda. Ela pede oração pelas suas filhas, seu marido, Jailma também, pela vida dela. Samara Sonier também pede para que o Senhor venha cumprir a sua vontade. Janete Arsênio, Pedro Paulo também, que nos assiste aqui por uma causa na justiça e também por uma porta de emprego. Deus te abençoe, meu irmão. A Cris Couto também, ela está orando, pedindo pelo seu lar. Marina Silva, Lilian Brito, que pede também pelo seu filho. Janete Nonato pede oração também, vamos continuar orando por você. Sônia Regina Duarte, Meire Rodrigues, a Cristiana Araújo, a Cícera Souza, um abraço a todos, vamos orar com você, Cícera, com a Cláudia Cristina Silva, Cesarina Figueira, Cláudia Crisóstomo também pede oração, José Augusto Silva, Flávia Cristina Chagas. Olha só, são tantas pessoas que estão ligadas no Ministério da Palavra aqui na nossa página.
a Ceiciane, Marilda Almeida, Franciane, Losângela, Cristiana Fernando, Delci Rocha, Glauci Silva, Marilene Freitas, Mairlene, Kátia Rony, Bruno França, são muitos. Nós vamos orar por cada um e aqueles que estão aqui também mencionados em nome de Jesus. Pai, no teu santo nome nós colocamos agora a Esther diante de ti, que vai passar por essa cirurgia. Pai, nós oramos que tu venhas curá-la, que tu venhas abrir, Senhor, portas, Pai, de emprego nesta hora para a Rita de Cássia, que tu venhas estar com a Neide nessa cirurgia, que tu venhas libertar o Ronald, Senhor, dessas drogas, de igual modo Daniel, de igual modo Bruno, Tiago, aqueles que estão pedindo pelos seus filhos e netos. Pai, tem poder, Senhor, há poder no sangue de Jesus. Tua palavra diz, Jesus, que para isto tu vieste, tu manifestaste, Senhor, o teu poder para desfazer as obras do diabo. A obra do diabo é capturar, prender pessoas, é fazer as pessoas infelizes, é fazê-las entrar num vício e estarem infelizes e deprimidas. Ó Pai, tu és o Deus que restaura e liberta. Venha libertar agora, Senhor. Venha abrir portas para o Tiago. Venha, Senhor, recuperar a saúde do Santana. Dá paz entre essas netas que brigam. O Senhor vem abrir portas na vida da Mari, libertando também. Restaura o lar do de Carlos, Senhor, e da Creusarina, Senhor. Restaura este lar, traz de volta este marido, Pai, em nome de Jesus. Nós oramos, Senhor, pelo Mateus, Pai, que está ali naquela CTI ali, o filho da Eixila. Senhor, Tu és um Deus de cura, Tu és um Deus que pode, nesta hora, mudar completamente este quadro e curar para a glória do Teu nome. Nós oramos pela Gilvanete, Pai, restaura o seu lar, traz de volta o Antônio Carlos, repreende todo esse espírito de prostituição na vida destes homens, tanto do esposo dela, do Antônio Carlos, quanto também na vida do Ed Carlos, Senhor. Traz de volta esses maridos, Senhor, restaura os lares. Tu és o Deus, aqui as pessoas que estão aqui, Pai amado, que estão ligando aqui na página do Abrindo a Bíblia, pessoas, Senhor, que estão neste momento precisando, Senhor, de milagres, elas estão aqui, é a Losângela, Pai, é a Cristiane, é a Cris Couto, a Samara, é a Marcela, a Raquel Lacerda, a Jailma, a Samara, nós oramos agora por cada um deles, a Cris, a Marina, a Lilian Brito, a Janete, Senhor, o Pedro Paulo, Senhor, nós oramos por cada um, a Cícera, Senhor, age, Pai, a favor dos Teus filhos, é o que nós pedimos em nome de Jesus, amém, amém, amém. Creia, tudo é possível ao que crê. Fique na paz, fique na graça e até nosso programa, se Deus assim permitir.